Fala galera, eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje, rapaziada, eu tô trazendo um vídeo diferenciado. Um vídeo que já tem um tempo aí que eu não trago pra vocês e eu acho que vocês estão com saudade, né? Eu acho. Vocês comentam aí bastante nos vídeos pra eu trazer algumas coisas assim de novo pra vocês, que é alguns vídeos interessantes pra eu trazer reagindo junto com vocês, né? Eu confesso que eu não faço ideia do que eu vou assistir aqui, entendeu? Eu pedi a produção pra preparar esse vídeo pra mim, pra, né, colocar esses vídeos todos em um só e me mandar pra eu assistir. Então, os vídeos já estão aqui prontos pra assistir, mas antes disso, deixa bastante like aí no vídeo e comenta também se você gosta desse tipo de vídeo aqui no canal, fechou? Mas ó, deixa muito like mesmo, mano. Vamos tentar bater, assim, muito like, o recorde de likes do canal, entendeu? Mas vamos tentar, por favor, bater muito like nesse vídeo pra mostrar que vocês gostam desse tipo de vídeo aqui no canal, fechou? E pra que eu possa trazer mais vídeos assim pra vocês também, fechou? Então é isso, rapaziada, vamos enrolar muito não, porque eu já tô curioso pra assistir esse negócio aqui, entendeu? Vamos ver aqui como que funciona esses vídeos, ó. O primeiro aqui a gente tá vendo que a turbina deu meio... Mano, imagina você tá no avião e isso acontece, mano. Imagina, velho. Olha que bizarro, mano. Você tá no avião, do nada você olha pro lado e uma das turbinas não tá mais funcionando, mano. Estragou a turbina, mano. O negócio que faz o avião ir pra frente, tá ligado? Caraca, mas eu tô ligado. Calma aí. Agora eu vou falar meu negócio, o que eu sei de aviação, que eu tô ligado que mesmo sem uma turbina, o avião consegue voar com a outra turbina. Ela só vai funcionar mais forte e gastar mais combustível, mas ele funciona, entendeu? Se eu não me engano, ele ainda consegue continuar planeando, pelo menos mesmo sem as duas turbinas, mano. Tem uma razão de planeio, planagem, planadores, planadeirados, que ele consegue ainda voar mesmo sem as duas turbinas. Você sabia disso? Pois é. Conhecimento. Não sei se são todos não, hein? Porque eu também não sou expert, não. Mas beleza, primeiro foi só uma turbinazinha meio errada ali. E agora nós temos um pouso forçado na neve. Como? Mano, de dentro da cabine, velho. Eu nunca vi um pouso forçado de dentro da cabine, mano. Caraca, olha só, eles estão na neve, beleza. E estão olhando. Tá, tem uma cidadezinha ali embaixo. Tá de... Caraca, tem uma cidadezona. Olha, mano, é tipo um vilarejo, né? É uma cidade, tipo, com prédios, essas coisas? Pode ter cidade assim, no meio da neve, assim? Sei, né, mano? Eu sei que provavelmente tem alguma coisa errada acontecendo no avião. E eu acho que eles vão ter que pousar de uma forma forçada. Será que é por causa de alguma tempestade de neve que tá acontecendo? Ou... Olha lá, olha lá! Caraca! Pousou. Não, ainda bem que tava com cinto de segurança, hein? Olha! Nu! Mano, errar é fortão, mano. Faça pum! Se já... Olha a aeronave como é que ficou, mano. Caraca! Olha o que chegou a acontecer com a aeronave, mano. Virou de cabeça pra baixo, mano. E mesmo assim ela não espatifou nem nada. Ela tá intacta praticamente. Tá meio amassadinha, mas tá intacta. Você é só mandar pro martelinho de ouro, ele faz o negocinho ali e já arruma esse trem pra você na hora, filho. 2T, entendeu? Mano, eu tô de cara, velho. Tô de cara. Tipo assim, se na hora de pousar no aeroporto o negócio já é forte, imagina no meio da neve, lugar que nem é feito pra isso, mano. Cara, olha isso, mano. É o resultado, velho. Bizarro. Essa aqui agora é o decolagem na praia. Esse aqui eu acho que eu já vi uns vídeos parecidos, mano. Se for o que eu tô pensando, eu acho que eu já sei o que é, mano. É isso mesmo. Ó, se liga. Tem um avião e ele aparentemente tá normal, certo? Errado. Olha só, tem uma praia logo atrás do avião, mano. Olha o que que acontece quando o avião vai decolar, mano. Se liga, ó. Tá o avião, de boa, e o pessoal na praia, ó. O pessoal tudo olhando. O avião pertinho, mano, pertinho. Pronto pra decolar e ir lá pro outro lado, mano. Aí, na hora que ele liga as turbinas, olha o que que vai acontecer, mano. Se liga. Olha lá, ligou. A galera, se... Mano, o vento consegue soprar todo mundo, mano. Olha isso, jogou todo mundo no mar, mano. Caraca, mano. Oh, isso é uma diversão pros caras, mano. Mas quem coloca também guarda-sol e cadeira de praia num negócio desse, mano? Sabe que o vento vai jogar todo mundo de volta, velho. Pelo amor de Deus, mano. É muito doido, mano. Oh, mas eu teria coragem de ir numa praia dessa, mano. Só pra ver como é que é, tá ligado? É um vento, mano, que eu acho que a turbina do avião é um vento muito forte, mano. Olha só, nesse aí, as rodas do avião começaram a
a esquentar demais. Olha só, ele tava andando e as rodas... Ah lá, começou a pegar fogo na roda, mano. Se liga, mano. Caraca! Mas e aí? Tem que parar, mano. Tem que parar, senão vai derreter todo toda a borracha, né? Borracha? É com borracha essa roda? Não sei. Caraca, ele teve que frear, ó. Tá freando? Ou não? Tá freando, né? Pelo amor de Deus. Freia esse negócio logo. Ah lá, a roda já era, mano. A roda virou um pedaço de pão, mano. Um pedaço de bolo amassado no chão. Vocês viram? Caraca, mano. Que bizarro. Ó, esse agora é um pedido de casamento. Olha lá, o cara pediu ela em casamento. Voando. Voando não, decolando, mano. E a galera ali, ó. Casa comigo. Caraca, foi aqui no Brasil ainda, mano. Original. Original. Olha a carinha dela de tipo assim... Por que que você tá fazendo isso comigo, Blin, nessa hora? Pelo amor de Deus! Mano do céu! Bem, legal. Original, gostei. Olha lá, ó. A caixinha de anel e tal. Ele deve ser piloto, já deve ser formado. E aí, enquanto eles decolavam, ele pediu ela em casamento. Agora é um caso bizarro, mano. Eles encontraram simplesmente uma cobra dentro do avião. Sim, uma cobra. Agora, como que encontraram uma cobra? Alguém levou. Alguém tava transportando uma cobra e quis levar de avião. Ah, deixa eu levar essa cobra aqui dentro do avião. Ao invés de fazer tudo certinho, porque eu acho que deve ter toda uma norma, uma forma certinha de você levar um animal desse dentro de um avião. Primeiro que você tem que ter autorização pra ter o animal. Segundo que você tem que ter autorização pra levar o animal. Terceiro que você tem que ter as condições pra levar o animal. Nesse caso aqui não teve, né? Porque a cobra começou a andar no avião. Se liga. Olha onde a cobra foi parar, mano. Olha isso, é do bagageiro? Tá saindo do bagageiro? Mano, ela tá em cima, mano. Você tá dormindo no avião. Você pensa o seguinte, pô, tô seguro, tô de boa. Do nada cai uma cobra no seu colo, mano. Uma cobra de verdade, mano. Oh, e falando sério, essa cobra não é pequena não, mano. Essa cobra não é pequena não, mano. E ela tá ali tentando entrar. Eu acho que ali deve ter um buraco que leva ao bagageiro. E a cobra devia estar dentro da bagagem de um tripulante, mano. Tá ligado? E aí ela saiu da bagagem simplesmente. O próximo aqui agora foi um pouso forçado que o cara teve que fazer na água, mano. Vocês já viram um pouso forçado no gelo, mas agora vocês já viram um pouso forçado na água? Eu também nunca vi não, mano. E eu quero ver agora. É um aviãozinho pequeno, aqueles aviãozinhos teco-teco, tá ligado? E aí ele tá simplesmente aproximando muito do mar, mano. A galera tá tipo assim, olhando e falando assim, esse negócio tá errado, mano. Porque tem avião que pousa na água, né? Mas ele tem embaixo duas boias, tá ligado? Dois negócios assim, que é feito pra ele pousar na água normal, como se ele estivesse pousando no chão mesmo. Nesse caso não, olha lá, tem roda esse aí. Como é que vai pousar na água com roda, mano? E aí o cara começa a ir de boa, tal, ele vai pousar no raso, obviamente, pra o avião não afundar demais, ele conseguir sair de boa. Olha isso, olha isso. Vai pousar, pum, pousou. Meu Deus do céu. A foto do avião depois, boiando. Mas será que a correnteza não vai puxar esse avião lá pro fundo agora ou não? Não, né? Se bem que ele deve afundar agora e prender no chão lá, sei lá, mano. Eu sei que pelo visto, não foi um impacto suficiente pra acontecer nada de ruim, né? Então assim, olha só, vamos ver a visão de novo dele pousando, olha lá. Foi, correu e pousou no mar. Beleza, tripulação, pousamos. Olha lá, tem um cara aqui no canto, tá vendo? Ele tá com uma prancha e eu acho que ele tá indo até lá pra, né, trazer o piloto de volta, boiando pelo menos no mar, né? Olha lá, já tem um lá já, ó, tá vendo? Tem uma cabeça ali, tem um cara lá já. Mano, o avião do nada, mano, às vezes você tá na praia e do nada um avião pousa na água em emergência, mano. Que bizarro que seria, que bizarro. Enfim, rapaziada, eu acho que, assim, o cara da cobra, ele não devia ter feito isso. Ele não devia ter levado essa cobra no avião, entendeu? Mas tudo bem. É isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham curtido esse tipo de vídeo. Eu não vou fazer ver mais vídeos aqui pra não ficar muito longo. Mas se vocês quiserem, eu posso fazer uma parte 2 desse vídeo.
Mas isso tudo vai depender do like de vocês. Então deixa bastante like nesse vídeo se vocês quiserem a parte 2. E comenta aí também se vocês gostam desse tipo de vídeo e se vocês querem mais um desse, tá bom? Comenta assim, ó, galera. Quero uma parte 2, tá bom? Vou tentar dar um coração em alguns comentários de vocês que comentarem isso aqui embaixo nos comentários, fechou? Então não esquece do like, deixa bastante comentário. Se inscreve também no canal da Natália, que tá aí na descrição. É só entrar, ela tem muito vídeo top. E no canal do Vini também. Tá tudo aí na descrição, o canal dele e o canal dela. Eles fazem muitos vídeos legais também e eu espero que vocês curtam, fechou? Me segue no Instagram, que é @Brenner. E é isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Muito obrigado pra todo mundo que assistiu esse vídeo até aqui. Um beijo e tchau!